E falta menos de 2 meses para o início do governo Lula e o primeiro desafio que se apresenta é como fazer caber no orçamento prioridades como um salário mínimo decente e o Bolsa Família. Sobre isso, nós vamos conversar agora com Fausto Augusto Júnior, que é diretor técnico do DIEESE. Fausto, no primeiro encontro da equipe de transição, né, com o relator do orçamento, senador Marcelo Castro, o assunto foi a falta de recursos. Como enfrentar essa realidade? Boa noite. Boa noite, Ana. Bem, toda vez que a gente discute salário mínimo e quando a gente discute Bolsa Família, esse debate sempre vem à tona. Mas é fundamental que a gente entenda que, em especial no caso do salário mínimo, uma parte importante do próprio salário mínimo retorna como imposto, retorna como crescimento econômico, porque quando você coloca dinheiro na mão dos mais pobres, a economia cresce. E quando a gente olha para um orçamento, é sempre bom lembrar que um orçamento ele é uma previsão, ele não é de fato o que vai necessariamente o que vai acontecer. Então, a gente ele não é definitivo. Então, a gente tem um movimento aí que o próprio crescimento econômico pode trazer recursos significativos. Acho que esse é um grande desafio. Então, enfrentar a questão do salário mínimo é mais uma opção política do que uma discussão propriamente ou só orçamentária. E, Fausto, sempre que se fala em aumento real do salário mínimo, né, aparecem as queixas de que o Estado não poderia suportar esse tipo de gasto. Nós já vimos isso acontecer antes. Dá para repetir esse ciclo virtuoso? Dá para repetir, mas é claro que nós estamos num outro momento econômico. Nós vamos ter que fazer novos debates, né? Por exemplo, a base de arrecadação da Previdência Social é a folha de pagamento. Um dos grandes problemas é que se você não gera emprego formal, você tem menos arrecadação da Previdência, que é o maior problema de fato quando a gente fala de elevação do salário mínimo, uma vez que 70% das pessoas que ganham, que são aposentadas ganham salário mínimo. Então, de alguma forma, a gente precisa sempre pensar em mecanismos de novas receitas que vão financiar o sistema previdenciário brasileiro, isso não há a menor dúvida. Agora, é claro que a elevação contínua do salário mínimo, ela eleva todas as receitas e todas as rendas, impacta o consumo e vai impactar a própria receita do Estado. E aí, vamos sempre lembrar, a questão é de crescimento econômico. O Brasil voltando a crescer, a questão do salário mínimo está longe de ser um problema. E, Fausto, para um programa amplo, né, como o Bolsa Família, por exemplo, onde que é possível obter os recursos necessários? Ah, não, mas aí o Bolsa Família é muito mais simples, porque o Bolsa Família é um programa que foi muito bem... O Bolsa Família bem estruturado significa que nós temos que rever o Auxílio Brasil e reorganizar todo o Bolsa Família. Ele é um programa muito eficiente e muito barato. Ou seja, você avançar ali na questão de realocar recursos do próprio orçamento, recursos inclusive na discussão das emendas secretas, a gente encontra recursos para o Bolsa Família. O Bolsa Família é algo que é uma política importante, mas uma política bastante barata, vamos dizer assim, para o potencial que ela tem, tanto do desenvolvimento social, mas também para o desenvolvimento econômico local e territorial. Como eu falei no início, falta pouco menos de 2 meses, né, para o início do governo Lula. O que a gente pode esperar da economia nesse governo? E é possível imaginar que aumentem os investimentos externos, Fausto? Bem, a gente tem sempre que lembrar que o Estado que o Lula vai pegar agora é um Estado bem pior do que ele pegou do próprio Fernando Henrique em 2002. E que o desmonte aconteceu. Então tem um trabalho a ser feito, que vai ser bastante árduo, e os primeiros meses não vão ser fáceis, muitas coisas vão ter que ser mexidas, muitas alterações, outras remontagens de programas vão ter que ser organizados. Por outro lado, o indicativo, né, da opção pelo Brasil para um desenvolvimento sustentável, para um desenvolvimento alinhado com o meio ambiente, com a preservação, tende a ajudar muito no investimento internacional. E, ao mesmo tempo, a gente sabe que a credibilidade do país com o atual presidente foi bastante questionada. Você reestabelecer os laços internacionais, receber as relações que a gente tinha, principalmente com a Europa, com a China, mesmo com os Estados Unidos, são possibilidades bastante significativas. E reorganizar a nossa relação com a América Latina. Tudo isso pode trazer para o Brasil não só investimentos, mas também mercados, né? Mercados para os nossos produtos nacionais, e que isso tem grande chance de ajudar muito nesse processo, principalmente nesse primeiro ano, que vai ser um ano bastante difícil. É importante que seja dito, a situação brasileira, o governo Bolsonaro vai entregar um Brasil quebrado, e que a gente vai precisar trabalhar muito para reposicionar a gente numa nova via aí de crescimento econômico e social.
Perfeito. Fausto, mais uma vez, obrigada aqui pela sua participação e pela sua aula. Até a próxima sexta. Bom final de semana. Bom fim de semana a todos. Beijo grande.